Mãe, posso ir no shopping com minha amiga Gabriela? Só se você levar seu irmão. Mãe, tipo assim, não. Então não vai. Tipo assim, todo dia eu rezo pra ser adulta mais rápido, porque aí eu posso fazer o que eu quiser sem a permissão da minha mãe. Mofi, leva seu irmão. Mãe, mas eu não quero ir com ele! Eu faço um pix pra você, Mofi. Tá bom, eu levo ele. O pix é infalível. Mas eu não vou fazer pix pra ela. Eu só falei pra convencê-la a tirar o Jubilube de casa e eu ter um pouquinho de paz. Isso me torna uma péssima mãe? Talvez. Jubilube, tá pronto? A gente vai no shopping. Eu nasci pronto. Mãe, a gente tá saindo! Ó, se precisarem de alguma coisa, não me procurem, viu? Vão com Deus. Nada de tão ruim pode acontecer. A Mofi consegue cuidar do Jubilube? Eu acho. Eu prefiro acreditar nisso. Minha irmã, posso ir no brinquedo? Tipo assim, não, você tá me fazendo passar vergonha. Deixa eu ir. Tá, vai. Eu vou olhar roupa com a Gabriela. Eu fui no brinquedo e depois me perdi no shopping. Foi maior legal. Miga, tipo assim, no Brasil não tem roupa pra mim. Queria umas roupas iguais da Olivia Rodrigo. Tô vendo que vou ter que comprar na internet. Alô, filha? Tá tudo bem aí? Mãe, tá. E o Jubilube? Pera. Jubilube! O Jubilube sumiu. Mofi? Ele falou que não quer falar com você. Chama ele aí agora! Gabi, tipo assim, imita meu irmão. Oi, filho, tá aproveitando aí? Mãe, agora a gente vai precisar desligar, tá bom? Depois a gente te liga. Viu? Tá tudo sob controle. Miga, tipo assim, a gente precisa achar meu irmão. Mas antes, vamos tomar um milkshakers? Vamos. Oi! Uau!